gente, a gente já tá no outro dia. Eu sou Ian, como vocês já sabem, com 6 anos ainda. Vou fazer 7 anos, 29 de maio. Aí, a gente tá com o ventilador novo. A gente vai fazer esse vídeo arrancando a hélice e ligando de novo. Ele vai tirando os pesos e mais calor. Vai. Ah, já saiu. Muito rápido. Falar baixo, chegar muito na cozinha fazendo comida. Tá difícil. Tá A gente difícil? tem que ficar quietinho, porque se sua mãe souber que a gente tá fazendo isso, a gente vai... Eita! Olha isso. Sua mãe vai brigar com a gente, saber que a gente destruiu o ventilador velho dela, que tem mais de 10 anos. Meu Mais de Deus. 15 anos, Mais né? de 15? É, Nossa, mais de a madrinha 15. pensou que era 10. Tá Não, mas difícil. é mais de 15. Pronto, nós conseguimos. Agora nós vamos ligar ele. Peraí. Nossa, ficou muito engraçado. Parece os Minions. Então vamos. Parece aqueles Minions com Tem olho. que ter cuidado que ele tá meio mal contado, né, gente? Ele tá louco de vez. Chega ele mais pra trás, chega ele mais pra trás. Pera, deixa eu colocar com ele cabeça pra cima. Então vai, vamos lá. Vai! Não, liga de novo, madrinha. Liga. Vai desgravar não. Aí, galera. Tchau, galera. Esse foi o nosso vídeo. Começo, Tchau. depois voltaremos com outros vídeos.